Saudações! Está no ar o programa Saúde e Vida. E diferente do habitual, hoje vamos fazer uma edição super especial. Estamos no bairro Pulana Caniço, arredores da cidade de Maputo, onde vamos falar sobre a importância do saneamento do meio. Vamos conversar com alguns moradores deste bairro que se beneficiaram de uma formação em produção e disseminação de vídeos comunitários, que tem como principal objetivo a consciencialização da população sobre boas práticas que são benéficas para a saúde e bem-estar. Acompanhe-me, pois hoje vamos aprender muito e vamos descobrir o que a população da Pulana Caniço aprendeu com esta formação. Bom, chegamos à casa do Iazaldo, é morador aqui no bairro Pulana Caniço, é um dos membros que participou desta formação e beneficiou-se de conhecimentos sobre produção de vídeo. Então chegamos. Com licença? Sim. Olá. Oi. Como está? Estou bem. Bem-vindo ao Saúde e Vida. Obrigado. Bem, eu sei que o Iazaldo participou da formação em CVG e beneficiou de alguns conhecimentos sobre a produção de vídeo. Podemos conversar? Claro. Vamos. Sinta-se em casa. Oh! Pode sentar aí. Obrigada. Então, Zaza, como está? Estou bem, não sei do seu lado. Também estou bem e vamos direto à nossa conversa. Eu sei que o Zaza foi um dos participantes desta formação em produção de vídeos comunitários. Como é que foi para si beneficiar-se desta formação? O primeiro foi uma honra, segundo dizer que foi muito proveitoso mesmo, porque além de saber mexer um pouco com o cinema, que é pegar uma câmera, um gimbal, fazer um roteiro, editar um vídeo. Pude também interagir com a comunidade aqui do bairro através de um método diferente, que foi através do vídeo, nesse caso, porque nós sabemos muito bem que nos bairros nem todos conseguem ler, conseguem escrever, sim, mas que a partir de um método audiovisual, todo mundo pode perceber, até quem tem deficiência auditivas ou quem não fala, pode até perceber o que é que se trata no vídeo. Yeah. Então, foi um método educacional que nós usamos para a nossa comunidade. Muito bem. E um dos temas escolhidos para a produção destes vídeos foi o saneamento do meio. E hoje vamos falar um pouco sobre a importância do saneamento do meio. O que é que aprendeu, o que é que vocês ensinaram nessa produção a outros membros da comunidade sobre este tema que é o saneamento do meio? Sobre o saneamento do meio, nós interagimos com a sociedade, mostramos a ele o quanto isso pode ser prejudicial para nós, o mau manuseio do lixo. Com isso pode ser prejudicial, principalmente para as nossas crianças. Sim, porque aqui nos bairros tem a tendência de mandar as crianças para deitar o lixo nos contentores. Muitas das vezes elas não fazem isso de forma correta. Exatamente. Então, isso pode ser prejudicial para todos em geral, mas principalmente para aquela camada. Então, através dos vídeos, nós podemos demonstrar que nós, os adultos, é que devemos levar o lixo até lá. E, se formos com a criança, devemos mostrar como é que devemos fazer isso. Sim. Sim. Então, e não são todas as crianças que podem ir e deitar o lixo. Tem que ser aquelas mais crescidas. Exato. Que já conseguem alcançar o contentor e poder deitar o lixo da melhor forma. Porque até que as crianças, como estão a brincar, acabam deixando o lixo nas ruas e isto é prejudicial para a saúde. É. Bem, Zaza, muito obrigada por esta conversa super interessante. Que continuem a disseminar mais vídeos, mais informações e ensinar não só a comunidade daqui da Pulana Caniço, mas muitas outras que fazem parte do nosso vasto e belo Moçambique a educar as suas crianças e a proteger, acima de tudo, o nosso meio ambiente. Muito obrigada. Agradeço imenso ao Saúde e Vida por esta visita
E agradeço também à H2N pelo trabalho intensivo que teve para conosco, pela capacitação, e de que este programa não pare só por aqui, que se expanda por outros bairros periféricos, que eles também tenham esse conhecimento cinematográfico, não só, e esta metodologia de introdução de conhecimentos para que possamos evitar não só o problema de saneamento do meio, muitos vários problemas que temos no bairro. Sim, sim, cada bairro sente na pele isso, então cada pessoa que vive em cada bairro é a melhor para poder se expressar, e o método dos vídeos é o método que é excelente. É o melhor. Muito bem. Bem, eu vou continuar a minha ronda pelo bairro Pulana Caniço. Vou conversar com mais participantes ou com mais membros desta comunidade que fizeram parte e que beneficiaram-se desta formação. Zaza, até uma próxima oportunidade. Tá certo. Fique bem. Obrigado. Continuação de um bom trabalho. Obrigada. Oh, Artemisa. Olá, como está? Bom dia, estou bem. Eu soube que também participou desta formação em produção de vídeos aqui para o bairro Pulana Caniço. Como é que foi? Participei, sim. Foi muito bom e produtivo. Sim. Aprendi muito com esta formação. Aprendi a produzir vídeos, roteiro, entre mais outras coisas. Mas o mais importante é passar a mensagem. Muito bem. Eu acredito que conseguimos passar a mensagem de uma forma clara e objetiva. E de uma forma diferente e atrativa, sim, porque sim, através dos vídeos é fácil perceber, é fácil, sim, saber que nós estamos a ter um comportamento errado e poder mudar de comportamento face à produção deste vídeo. Como é que foi no dia em que reuniram todas as pessoas aqui do bairro Pulana Caniço e mostraram o vídeo em primeira mão para todos os moradores? Foi emocionante e positivo, porque até eu fiquei emocionada em ver o vídeo. A sociedade recebeu de uma boa forma. Sim. Houve comentários positivos, gostaram e aprenderam também. Ok, muito bem. E uma das questões ou um dos temas escolhidos para a produção destes vídeos foi o saneamento do meio, que é um problema que não está somente aqui no bairro Pulana Caniço, mas em muitos outros bairros do nosso país, da nossa cidade de Maputo. O que é que tem a dizer sobre a importância do saneamento do meio a partir deste vídeo? Uma vez que o vídeo está a viralizar, né, nos YouTubes, internet, nas redes sociais, sim, as pessoas poderam ver como é que devem tratar o lixo. Não mandar as crianças ir deitar o lixo, porque as crianças não conseguem alcançar o topo do contentor para poder deixar o lixo. Então a criança acaba deixando o lixo aí no chão mesmo. E as outras pessoas que vêm para deitar o lixo, acaba deixando o lixo lá. Além de deixar o lixo ali perto, ao lado do contentor, que não é aconselhável, sim, a criança pode carregar o lixo e deixar cair pelo caminho. E as mesmas crianças voltam a usar lixo para brincar. O que é errado, que não se pode fazer. Então apelamos os pais para que possam tomar esse cuidado. Ver qual é a idade para poder mandar a criança. Porque outras crianças não têm noção do que é o lixo, o quão o lixo é prejudicial para a nossa saúde. E acima de tudo, temos que cuidar da saúde não só das nossas crianças, dos adultos também, e de todos os nossos vizinhos, porque no final do dia nós somos uma família, convivemos uns ao lado dos outros e temos que garantir um bom ambiente, um ambiente saudável para todos. Bom, para finalizar a nossa conversa, que mensagem deixa para todos aqueles que nos assistem neste momento? Eu apelo à sociedade em geral para que possam haver essas mensagens e praticar, porque é muito importante cuidar do lixo. Ok, muito, muito bem, principalmente nesta época chuvosa, em que temos águas paradas, águas ficam nos pneus, o lixo fica de qualquer maneira, é importante limpar e garantirmos
uma saúde positiva para todos nós. Obrigada. Bom, vamos continuar a nossa caminhada, vamos conversar com mais gente. Vamos agora até a galeria, não é? Sim, a galeria é bem, Raspir. É. Sim, a galeria do Raspir. Vamos lá. Ok. Bom dia. Olá, sejam bem-vindas. Olá, bom vos ver. Está? Bem, e vocês como é que estão? Também. Finalmente não. Chegamos. Misa, tudo bem? Aqui também. Bom, cá estou. Viemos fazer o Saúde e Vida hoje, aqui no bairro Pulana Caniço. E não podia deixar de passar da galeria do Raspir e conhecer o Raspir, que é o ponto focal destas atividades que decorreram aqui em torno do CVG, que é a produção de vídeos aqui na comunidade. Sim. Então, as minhas intenções hoje são positivas. Eu vim conversar e vim saber um pouco mais sobre como é que foi esta experiência. A experiência foi boa, mas eu acho que podemos nos acomodar. Ok, muito obrigada. Tá, fica à vontade. Então, como falávamos, eu gostaria de saber como é que foi para o Raspir abrir esta galeria como porta de entrada para este projeto, que é a produção de vídeos comunitários. Desde já, agradecer a H2N pela oportunidade. Sabemos que nem todos os bairros têm um privilégio destes, né, de acolher, né, certas formações, como esta aqui, que é produzir vídeos comunitários, né, que falam do meio em que a gente vive, é a nossa saúde e por aí. Muito bem. Eu sei que o Raspir foi quem convocou, de certa forma, alguns membros desta comunidade para participarem desta formação. Como é que foi juntar estes moradores, explicar sobre esta iniciativa, falar sobre o que é que se pretende com a produção destes vídeos? Ah, na verdade, não foi tão difícil assim. Não foi tão difícil porque, assim, diga-se de passagem, eu sou uma pessoa muito do movimento, conheço muita gente. E, claro, quando eu expliquei às pessoas já acerca da formação que nós íamos ter aqui na galeria, logicamente que as pessoas acolheram de bom ânimo, porque logicamente que as pessoas estão sempre dispostas a aprender novas experiências, sim. Então foi um pouco fácil, porque juntei um pouco dos amigos aqui do bairro e não foi tão difícil assim. Muito bem. E eu sei que foi aqui na galeria onde, num belo domingo, foram apresentados os resultados desta produção, que são os vídeos com temas escolhidos pela própria comunidade. No dia em que foram reproduzidos estes vídeos, qual foi a sensação? Foi bom, porque assim, nós mesmos é que produzimos os vídeos e nós éramos os próprios atores. Então, para o pessoal que esteve aqui e afluiu aqui em massa, e vinha cá assistir, o pessoal gostou muito, porque, olha, eu respire. Ah, nice! E foi uma coisa espetacular. Foi muito bom. Foi muito bom. Uma experiência super diferente. Certo. E um dos temas escolhidos ou propostos pela própria comunidade aqui da Plana Caniço foi o saneamento do meio. E é um tema que é bastante pertinente. Não é só o bairro Plana Caniço que tem estes problemas, mas vários outros. Então, como é que foi disseminar essa informação? Porque sabemos que estes vídeos têm como principal objetivo consciencializar as pessoas sobre práticas do nosso comportamento, que são, de certa forma, nocivas para a nossa saúde. Como é que as pessoas receberam esta mensagem? As pessoas receberam bem, mas nós sabemos que este é um trabalho que tem que ser feito desde a base. Eu acho que estes vídeos precisam passar por muitas e várias vezes, que é para as pessoas terem em mente, né, estas coisas todas que nós vamos transmitindo. Então, foi bom, as pessoas receberam bem, mas eu acho que é um trabalho que nós temos que fazer ele continuamente e sem parar. Pelo menos uma vez por semana temos aí uns vídeos que é para mostrarmos a eles. E eu acredito que
Só assim é que as pessoas vão meter nas suas cabeças que precisamos da limpeza, precisamos de jogar o lixo no sítio próprio e não mandarmos as crianças, essas coisas todas. Então é preciso, é um trabalho de base, é um trabalho de raiz que precisa ser feito quase que todos os dias. Muito bem. Bom, estamos a chegar ao fim desta conversa que está super, mas super interessante. Gostava que o Raspir deixasse os últimos comentários ou as últimas considerações, uma mensagem para todos aqueles que assistem o Saúde e Vida neste momento. Agradecer a Gabo Gen pela oportunidade. Assim, estávamos aqui a conversar outro dia com as outras pessoas e disseram, é para si. Por acaso tiverem outras formações que vêm da H2N, nós queremos. E agradeço a todos os participantes da formação e dizer que a Galeria Periquita está aberta para qualquer tipo de formação, seja ele um workshop. E agradecer e dizer muito obrigado por vocês estarem aqui e mostrar um pouco daquilo que a gente fez, daquilo que a gente faz. É só isso que tenho a agradecer. Bom, nós é que agradecemos por abrir as portas da sua galeria, da sua casa, não só para o programa Saúde e Vida, mas também esta iniciativa que é a produção de vídeos comunitários. Bom, esperamos que daqui em diante possamos adotar estas práticas que são saudáveis e que fazem bem à nossa saúde, não só a questão do saneamento do meio, mas muitos outros problemas que fazem parte das nossas comunidades. Para já, vamos a mais uma residência e vamos conversar com mais um membro que participou desta produção. Está? Estou bem. Desculpa invadir. Nós sabemos que a Dona Alcina faz parte dos membros daqui da comunidade da Plana Caniço. Exatamente. Que beneficiaram de uma formação em produção de vídeos comunitários. Então, podemos conversar? Faz favor, pode entrar. Então, Dona Alcina, como foi para si participar desta formação? Quais foram os ganhos? Qual é a mais-valia hoje? Qual é a avaliação que a Dona Alcina faz desta formação? Olha, o que eu sei do momento é de a gente se considerar, termos consideração a um ao outro. Como próximo. Como próximo, sim. E também que podemos, qualquer pessoa que seja, pode ajudar para outra pessoa. Pode chamar a atenção para outras pessoas sobre o lixo, por exemplo. Podemos chamar a atenção que se isso vier a acontecer, seria muito bom para nós. E que seria uma coisa assim de saúde, a gente vivia muito bem. Sim, com certeza. Exatamente. Afinal de contas, este é o programa Saúde e Vida e, além de tudo, queremos ajudar, fazer com que a nossa população melhore o seu estilo de vida, os seus hábitos, e que possa cultivar bons hábitos que beneficiam a nossa saúde. Exatamente. E o lixo é um dos aspectos, sim, que interfere diretamente na nossa saúde. Qual é a mensagem que a Dona Alcina quer deixar para os nossos telespectadores, para todos os moradores aqui do Plana Caniço que participaram desta formação? Olha, a mensagem que eu quero deixar, que eu deixo neste momento, é que a gente temos que continuar. Vamos continuar fazer este trabalho. Não vamos deixar por aqui. Temos que continuar para além da Plana Caniço, para outros sítios também. Que a gente deve manter com a limpeza, a gente tem que proibir aos nossos filhos o que não deve fazer. Muito sobre mesmo as drogas. Sim, são as palavras que eu deixo neste momento. Então, os pais têm de se responsabilizar. Exatamente. Dar acompanhamento às crianças. Exatamente. Acompanhar bem as crianças e que também, porque tem outra parte também, sobre que os pais, que um pai não aceita aquilo que a filha faz. Sim. A criança tem o seu dom. Quando ele estuda, tem aquilo que
mas é mais gosta de fazer. Exatamente. Deixemos a criança fazer aquilo. Afinal de contas, é aquilo que está no coração desta criança. Porque se a gente for a escolher aquilo que nós queremos para a criança, então a criança já pode já sair em outros caminhos, maus caminhos. Drogas, exatamente. Álcool e essas coisas todas. Bom, muito bem. Eu soube que a Dona Alcina participou como atriz num dos vídeos. Como é que foi contracenar? Oh, meu Deus, aquilo nem sei como dizer, mas aquilo foi muito. Gostei muito. E gostei mais ainda quando aquilo formou-se mesmo realidade. A gente. Eu fui me ver ali num cinema. Oh, meu Deus! Eu fiquei muito satisfeita. Foi maravilhosa mesmo. Foi muito maravilhoso. Então, aquele dia de filme, não sei o quê, fomos mostrar as pessoas aí da plana que estavam lá. Quando eu saio dali, meu Deus, fiquei muito ainda mais satisfeita naquilo que eu vi. As pessoas como me receberam, não sei o que, gostaram muito do meu papel. Opa, muito bem. É agradável termos sempre este retorno positivo daquilo que nós fazemos. E ainda por cima, quando estamos a ensinar, estamos a educar as pessoas. Isto é muito bom. Bom, Dona Alcina, eu quero convidar a si. Quero convidar também ao nosso telespectador que nos acompanha neste momento a acompanhar este vídeo que foi produzido e disseminado aqui no bairro Polana Camisso e foi feito pelos moradores deste bairro. Acompanhe. Uau. Bom dia, amor. Bom dia, papá. Como está? Estou bem. Descansa bem? Muito bem, muito bem. Estava com saudades tuas, apesar de termos passado a noite juntos. Exatamente. Olha, eu vou trabalhar agora e eu quero que fiques a tomar conta das crianças. Está bem, papá. Yeah, mas epa, é preciso ter cuidado com eles, não deixem eles irem à estrada de qualquer maneira. Não tem problema. Porque não. Banana vai.
Já voltaste? Estou com fome, mãe. Estás com fome? Estou ali. É para ele deixar, mãe? Sim, é para ele deixar. Antes de comer? Sim, vamos esperar do papá. Tá. Se a gente almoça ao mesmo tempo, como vamos fazer? Tá bom, mãe. Tá bom. E chama teu irmão para voltar, depois para tomarem banho e ficar à espera do papá. Tá bom? Canhame de choco, muda de viquela, a cama como mangatala, caso me salva. Canhame de choco, muda de viquela, a cama como mangatala, caso me salva. Paraíso na terra é se eu quiser. O paraíso na terra é se eu quiser. O paraíso na terra é se eu quiser. O paraíso na terra é se eu quiser. Sorri com coração, sorri com coração, ser feliz. Com gratidão, ser feliz. Eu também. E como é que ficaram com as crianças? Ficamos bem, graças a Deus. Isso é muito bom. Sim, isso é muito bom. Eu tenho assunto para tratar contigo, mas deixa-me puxar. Aqui, a nossa cadeira. Sim, papai. Mais uma vez, boa tarde, meu amor. Boa tarde. Tudo bem? Tudo bem. Okay, eu estou bem, mas também não estou satisfeito. Como é que você deixa, manda a nossa criança para ir deitar o lixo lá no contentor? Não vês que ela ainda é pequenina, ela não consegue alcançar o topo do contentor? Isso é muito mau, hein? Isso é muito mau. Eu só espero que isto não se volte a repetir. Ok? Eu fiz mal. Eu não tinha pensado até nisso aí. Não, isso é muito mal, né? Porque as crianças não conseguem alcançar e elas acabam deixando o lixo. Exatamente. Afinal de contas, nós estamos a lutar para acabar com o lixo que fica espalhado aí nas ruas. Então, filho, já sabes, a partir de hoje tu não podes ir mais lá de cá. Coração, sorri, com coração ser feliz, com gratidão ser feliz. Aqui está uma produção feita pelos moradores aqui do bairro Pulana Caniço, onde disseminaram mensagens que suscitam uma mudança de comportamento por parte dos moradores no que concerne ao saneamento do meio, uma vez que este é um problema que pode causar várias doenças e pode afetar diretamente a nossa saúde. Dona Alcina, foi muito bom estar aqui na sua casa, foi muito bom conversar consigo, até uma próxima oportunidade. Obrigada, eu peço mais vezes vir nos visitar. Com certeza. Obrigada. Bom, para já vamos ao nosso primeiro intervalo e nós voltamos já já com muito mais informações para si. Não saia daí. Bem-vindo de
volta ao programa Saúde e Vida. Continuamos nas ruas do bairro Pulana Caniço. Agora eu quero convidar-lhe a acompanhar o depoimento de Enia Lipanga e Libério Nhantumbo. São os facilitadores que estiveram em frente deste processo de formação dos moradores do bairro Pulana Caniço em produção e disseminação dos vídeos comunitários. A experiência de estar a partilhar conhecimentos com os moradores do bairro da Pulana Caniço foi muito importante para nós. Primeiro porque permitiu com que soubéssemos até onde vai o nosso nível ou a nossa capacidade de transmitir aquilo que sabemos. Porque estivemos em um contexto em que as pessoas pouco sabiam sobre, não é, algumas regras, alguns métodos de como gravar um vídeo. E outras, se calhar, não tinha nem um pouco disso. Foi um momento de muito aprendizado para mim. Nós, quando chegamos a Pulana Caniço, nós não tínhamos a ideia do que nós vínhamos fazer aqui. Tínhamos coisas escritas. Eu, quando falo de ideia, é porque nós nunca tínhamos feito isto antes. Então, foi um aprendizado tanto para os residentes da Pulana Caniço, como também para nós, como colaboradores da H2N. Querido amigo telespectador, assim fizemos esta edição do programa Saúde e Vida especial aqui no bairro da Pulana Caniço, na cidade de Maputo. Chegamos ao fim desta edição do programa Saúde e Vida. Nós esperamos ter-lhe dado a oportunidade de saber e aprender um pouco mais sobre a importância do saneamento do meio. Nós ficamos por aqui e prometemos voltar numa próxima oportunidade. Já sabe que pode interagir conosco através das nossas redes sociais, já sabe que pode mandar as suas dúvidas e sugestões para o nosso contacto que passa no rodapé. Pode enviar as suas dúvidas para o nosso WhatsApp e cuide sempre, sempre, sempre da sua saúde. Até à próxima!